A noite é como uma praça dessas miudinhas do interior, no tempo em que a televisão ainda era um fenômeno novo. Um local de encontro, de troca, de conhecimentos, de crescimento, de frustrações e realizações. Um estado permanentemente vivo, que permite a interação entre as pessoas mais diversos matizes, das mais diversas tribos. Dentro dessa concepção, o Munganga se transforma nas noites de concertos, eventos políticos, apresentações teatrais, etc., em um dos muitos na cidade, centro de recepção e transmissão de energias das variadas pessoas que o visitam. A noite é o terreiro onde o Munganga se estabelece como ponto de encontro e troca entre artistas e o público. O acaso da gente ter vindo aqui para a Holanda para passar um fim de semana, para a Cláudia encontrar uma amiga dela do tempo de escola que já morava aqui. E daí desse fim de semana virá 35 anos de história, né? Surgiu a ideia de montar um espetáculo rapidinho, com a ideia de voltar para o Brasil, né? A gente tinha saído do Brasil em maio de 1986 para participar de um festival internacional de teatro na cidade do Porto. E daí, Cláudia e eu viajamos um pouco pela Europa e viemos aqui para Amsterdã em setembro, né? Outubro, alguma coisa assim. Não deu. Ficamos. A gente montou o espetáculo, aí foi muito bem recebido. Era uma coisa diferenciada do que existia aqui na Holanda naquele momento, né? A maneira de atuação. Criavam imagens, né, com bonecos, com tecido. At that time, programming theater was very flexible, so I could find them a spot to play their performance. They were so very lucky that Brechtje Boonstra, one of the important children's theater critics, was there. And she was just over the moon and gave them a big, fantastic review. And that was the start of Munganga. And they were just the rising stars in children's theater. Tudo no momento que a gente não falava holandês, né? Cá entre nós e tudo em holandês. Então, vocês imaginam como é que era o negócio, né? Acho que é por isso que eles acharam que é interessante aquilo ali, porque não entenderam nada, talvez, né? E a voz, quem narrava essa história, era o Hans Hofnarr. E então, nós usamos desses truques para poder fazer sobreviver à questão de não falar o idioma. Teve uma crítica muito boa no NRC, Handelsblatt, na época. E aí, pronto, os teatros foram telefonando e a gente foi apresentando aqui, apresentando ali, apresentando aqui. E aí um empresário de teatro aqui para infância e juventude viu o espetáculo e nos contactou, né? convidou para fazer parte da agência dele. Aí Cláudia foi para um lado pesquisar nome, a Cris foi para o outro lado pesquisar nome. A Márcia Normand foi para o outro lado e eu também fui para o outro lado, né? Você achou a palavra munganga? Que significa careta, trejeitos, gestos exuberantes.
e que nem nós, né? Imagina eu no mercado pedindo alguma coisa. É. So what's happening very soon is that they worked with important directors from abroad, but also from Holland, writers from Holland, designers from Holland, puppeteer makers from Holland. And they created their very own style, influences from other than the Brazilian ones, but always their performances had something so typical Munganga, so typical visual, whatever the subject they used, they had a very humoristic, open, playful approach, which made it very easy for children to go along, even with very heavy objects of subjects and things they were telling about. E aí pronto, descobriu seu nome e vamos partir para a segunda peça. Soroko é um personagem, o pai, e a mãe do Soroko e a filha do Soroko são loucas. E ele é sozinho para cuidar das duas. A segunda peça já foi sem sucesso nenhum, não vendeu nada aqui. Vendemos 20 espetáculos aqui, porque era muito triste. Que o povo aqui que diz que isso não tem cura. Que elas nunca mais vão deixar dessa loucura. Mãe e filha de Soroko, doidinhas, doidinhas. Eu interpretei a Nininha, a filha dele. E esse personagem saiu de uma outra história, a menina de lá. E foi muito interessante fazer. A Nininha, ela se comunicava com o incomunicável. Ela falava com as estrelas. E ela era nem sei. Tatu não vê a lua. Estrelinha choromingo, pip, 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 pip. Minha filha chorava quando via esse espetáculo. A gente ter tentado durante muito tempo escapar do rótulo de um grupo de teatro brasileiro, né? Pelo convencimento de que o teatro é o teatro, independente da cultura, ao longo da história do Munganga, acho que praticamente tudo, ou quase tudo que a gente fez, foi inspirado e baseado na literatura e na cultura brasileira. Eu acho que não tem como fugir no nosso caso, quer dizer, não sei se no nosso caso ou no caso de qualquer pessoa, né, você carrega com você, né, a tua base, né, as tuas origens, então a música, a literatura, os causos da minha avó Amélia, eu pequena, ela contava história de assombro. Tudo isso faz o imaginário da gente estar ali atuando quando a gente está num processo criativo, né? Até além do que, né? Quer dizer, nos espetáculos em que a gente está atuando como ator, a gente já traz também essa bagagem no corpo, né? Essa bagagem cultural, ela está impregnada, ela tá presente, assim, nas nossas veias e no nosso corpo. É, porque nós já demos umas viagens. Aqui foi Chavara.
giftige rook in het... De reis van Columbus en de gevolgen. Giftige rook in een goudzoekerskamp. Munganga slaat met Shavara nieuwe weg in. Nou jongens, is leuk om te zien. Isso daqui foi Pipoca, foi uma outra peça. Esse daqui foi o sobre do circo. A corda bamba. De dó, de novo a floresta. A gente não conseguia largar, minha filha, a floresta. Chegamos na floresta e não conseguíamos, porque era muito assunto, né? Os índios, a Amazônia. Ai, meu Deus. Got a subsidy for periods of 4 years at a time. And that made it clear that the Dutch government, the Ministry of Culture, the committees who were judging their applications, were welcoming them in the Dutch theater world. And because they were a new addition, they were a fresh opening, they were really something new in the way they were making theater. Entre 2001 e 2012, o Munganga ele fazia parte do seleto grupo de companhias teatrais na Holanda que recebem uma subvenção estrutural. Com a crise financeira de 2008, 2009, levou ao fechamento de teatros, companhias de dança, orquestras, etc. Então, foi um massacre completo. Depende do dia para a noite, a gente perdemos, né? Perdemos tudo. Então, e aí? O que, que a gente faz? Vamos transformar isso aqui num teatro. O Munganga, enquanto casa de espetáculo, enquanto sala de espetáculo, ele nasceu em 2014. Oh, my God! Nós gostamos muito de promover o encontro, de inventar moda para as pessoas se encontrarem, seja com um tema para ser discutido, trabalhado, seja com um espetáculo que a gente convida diferentes linguagens artísticas. Eu acho que as pontes são várias, né? A gente faz isso, sim, tanto com o Brasil, com aqui, quanto com o mundo, com o que for possível. Tem gente aqui do Japão que vem, da Inglaterra, que faz boneco com a gente. E essas pessoas trazem a sua cultura, né? Sua bagagem, isso né? É muito legal, eu gosto muito disso, de misturar. Uhum. Goedemorgen in het Português. Bom dia! Bom dia, en hoe zeggen we goedemorgen in Italiaans? Bon. Buongiorno. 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 Quanto é bom. É natureza. Carlos e Cláudia,
pone mucho, mucho amor en los espectáculos que hacen con los niños y nos sentimos en casa rápidamente. Y yo soy española y echaba mucho de menos también ese sentimiento de un espacio, una comunidad en la que sentirse en familia. Y desde entonces, pues hace 6 años, venimos todos los domingos y siempre digo que Munganga es como nuestra iglesia, ¿no? Es, todos los domingos por la mañana no faltamos, venimos aquí, esa comunidad que forman hace que uno se sienta que pertenece a algo que es más grande, ¿no? Que es una familia también en la diáspora. Aquí en este lugar, 89. ¿Cómo swaps? Cara, tinha um grupo aqui que a gente ocupou os ocupantes, vamos dizer assim. Eu tenho uma simpatia muito grande pelo anarquismo e por toda essa luta aí. Eu acho que eu estava até falando com o José, que graças a esse movimento escolta aqui na Holanda, aqui em Amsterdã, a gente tem lugares como esse aqui. Porque assim, a política de neoliberal que domina aqui desde os anos 90, cara, acabou destruindo muito. I'm thanking all of you for getting from your homes and coming here to see us. Escutar o que eu tenho a dizer sobre a situação do nosso povo no Kikuyu. A responsabilidade é de todos nós e nós não temos o direito de destruir o futuro daqueles que ainda não nasceram. A minha esperança para o futuro é ver todo mundo cuidando e preservando da Amazônia. Porque a caça é cada vez mais escassa. Because the hunting is every time less and less. Então eu gostaria de dizer à Holanda nessa noite. So I'd like to say to Holland, to the Netherlands this evening, por favor, pare de ajudar a destruir a Amazônia. Please stop helping destroying the Amazon. Pare de comprar soja do estado do Acre. Stop buying soy from Acre state. Mas eu conheci uma boa nega lá em Cascadura, grande criatura. Mas não sabe que é bonita, um pouco esquecida, mas ela é bonita. Beleza de corpo cheio. Ela me disse outro dia que tava doente, correndo dos corpos. Ai, eu levei um pouco, caí durinho pra trás. Isso aqui já é demais. Ela disse aripu, ariopano, botou secreta. E diz que agora eu vejo a da completa. Munganga é o allerleukste, prettigste, fijnste, gezelligste theater van heel Amsterdam. Geleid door twee prachtige gastheer en gastvrouw. Kijk in Munganga. Como chegar em casa, porque o pessoal, ele é um lugar inteiro te abraça, né? Você chega aqui, o Carlos, a Cláudia, ele já, né? Então é como ir de férias, né? Ir de férias pro Brasil aqui em Amsterdã. Eu adoro esse lugar. Quando a danada me chamava de tarde, grita o paião. Cláudio, show rolando lá embaixo. E o que, que você está fazendo aí? Minha filha, é isso, né? Divulgando a programação das crianças para domingo. Tem uma tarde que está com pouco público. Então tem que... A gente faz tudo, né? Daqui a pouco eu desço para lavar copo. É assim, eu vejo um pouquinho e corro. Vejo um pouquinho e corro. Não para aqui. Mas eu já passei. Eu já passei.
da Olga Branca foi... Nossa, eu tava conversando com a Olga, meu... não, não dá. Por quê? As letras estão apagadas? Eu tive que desligar. Vamos ligar. Porque a gente teve uma... Vamos ligar. Vai não ficar tem como agora. Ninguém reclamou. Maravilha, o mundo aqui é uma dádiva, é uma benção para esse povo, que eles adoram. Entendeu? Olha lá, o Mung tá ligado, é verdade. É mais bonito ligado mesmo. Falta uma anga, rapaz. Eu vou deixar a dinastia Mung aí, então. Até a gente resolveu o anga. Né? Thank you.